de raiz. Não fica tanta raiz. Haja vaso pra tanta raiz. Que essa daqui, olha o tamanho das raízes dela que vai ficando. Elas vão entrando muito pra baixo do vaso. Agora eu vou montar aqui, botar elas todas juntas. Estão com a raiz, estão bem bonitas. Quero um arranjo bem bonito delas. Eu gosto muito das minhas plantinhas. São pendentes, vão ficar bem bonitos, porque eu já tive esse vaso muito bonito, super cheio. Aí desgrenhou, eu mudei de lugar e dei uma desgrenhada nelas. Vamos ver se elas vão ficar bonitas de novo. Elas precisam ficar bonitas de novo. Olha o tamanho desse. Haja vaso. Então eu aproveito todas. Quando eu gosto, porque tem um excesso ali que eu joguei foi fora. Aí hoje eu não molho essas, vou deixar pra molhar só amanhã ou depois. Mas tá chovendo, nem precisa ficar molhando. E eu vou deixar no relento. Ainda tem mais aqui. Acho que essa aqui eu vou plantar lá na minha casa, lá no apartamento. As terrinhas velhas já vou jogando fora, direto no saco, já pra não ter problema. Qual que eu vou mexer primeiro? Acho que essa dali, deixa eu ver se é essa dali. Vem cá pra cá. Olha o tanto que eu joguei fora.